Bem-vindos a mais uma aula. Eu sou o professor Luís. Hoje a nossa aula vai ser muito simples. Precisamos apenas de dois peços. Quem ainda não tiver, não há problema. Usa duas garrafinhas de água ou 2 kg de arroz. Importante também, para a nossa hidratação, uma garrafinha de água, está bem? Vamos começar a nossa aula. Vamos começar pelo aquecimento. Vamos começar pela cabeça até aos pés. Estão prontos? Vamos lá. Vamos mudar a cabeça para um lado. Manter os olhos abertos. Isso, muito bem. Vamos trocar a direção, vamos para o outro lado. Isso, vamos dizer que sim. Muito bem, vamos dizer que não. Tá bom. Vamos mudar os nossos ombros à frente. Estamos os pés à largura dos ombros. Isso, sempre relaxados. Agora para trás. Isso, respira. Tá bom, vamos passar para os nossos bracinhos também? Vamos lá. De cima e para baixo, muito simples. Manter outra vez as pernas afastadas à largura dos ombros. Sempre relaxado. Isso, muito bem. Vamos a outro exercício, vamos dar bracinhos. Muito simples. Tá bom, vamos passar a nossa cinturinha, tá bem? Vamos só fazer rotação, vamos. Não se esqueçam, os pés afastados da largura dos ombros, para ser mais fácil de fazer a rotação. Isso, para o outro lado. E aqui. Muito simples. Tá bom, vamos para o último, só levantar as pernas. Vamos, os joelhos à barriga, bom. Podem meter os bracinhos à frente para sentirem os joelhos a tocar cá em cima. Quem quiser mais dificuldade, pode meter os braços cá em cima, para não dar problema. Está bem? Quem não conseguir, só cá. Isso, muito bem. Gostaram do aquecimento? Vamos passar à parte principal. Vamos começar o nosso primeiro exercício da parte principal. Vamos começar com os nossos pesos. Recordo que ainda tiver a usar uma garrafinha de água com 2 kg de arroz. É muito simples. Braços esticados. Começamos cá em baixo, punhos fechados, direcionados para baixo. E vamos levar até aos olhos. É muito simples. 10 vezes, está bem? Não se esqueçam também os pés à largura dos ombros. A coluna bem direitinha. Isso. Respira. Vamos à última. Isso, descansa um bocadinho, relaxa bem. Para começarmos a próxima. Quem ainda estiver muito cansado, não há problema, pode começar a meio. Tudo preparado? Vamos lá. Cá em baixo. Vamos, pernas afastadas. Estica cá em cima, à frente dos olhos. Sim, vamos levantar. Respira. 6, 7, 8, 9, última. 10, isso, descansa. Vamos para a última série. Está bem? Tudo preparado? Vamos lá. É mais? Vamos. 1, 2, 3, 4. Sim, vamos a metade. Respira, relaxa. 6, 7, 8, 9, última.
10, isso. Vamos agora para o nosso segundo exercício, a remada curva. Vamos adaptar este exercício usando a parede, para a nossa segurança, está bem? Vamos lá, muito fácil. Com a esquerda na parede, a esquerda à frente, vamos inclinar o corpo com uma direita, mão direita com a altera, vamos puxar a cara sobre a barriga. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9 e 10. Descansa um bocadinho, relaxa. Deita o ar todo para fora. Tudo preparado, vamos à segunda, vamos lá. Parede, corpo inclinado para a frente, vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inspira cá em baixo e expira cá em cima. 7, 8, 9, 10. Descansa um bocadinho. Vamos passar agora para a outra mão. Faltam mais duas, muito simples. 10. Vamos. Uma direita na parede, perna à frente, inclinado para a frente. Vamos com uma direitinha, vamos com a mão esquerda. Vamos lá. Puxar até a barriga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, última, 10, isso, descansa. Vamos à última série, está bem? Mais 10 repetições e depois podemos ir ver água. Tudo preparado? Vamos lá. Bem, corpo inclinado para a frente, vamos lá. Puxa até a barriga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Vamos agora para o nosso terceiro exercício. Vamos trabalhar o nosso músculo tríceps também. O exercício é muito simples. Vamos agarrar na cadeirinha, mão direita, perna direita à frente e inclinamos o corpo ligeiramente para a frente. Cotovelo na lateral do corpo, está bem? Mas é muito simples. É trazer o braço para trás do lado, está bem? Isso, muito simples, é só isto. Vamos fazer 4 séries. 2 para o braço esquerdo, 2 para o braço direito. Está bem? Vamos começar, vamos lá. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Boa! Descansa um bocadinho, relaxa. Isso. Muito bem. Preparados para outra? Vamos lá. Agarrem com a mão direita, corpo inclinado para a frente, corpo pelo lateral do corpo. Vamos. Vamos trazer o peso cá atrás. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Isso, muito bem. Descansa. Enquanto descansamos, trocamos a cadeira de sítio. Vamos trabalhar agora o nosso braço direito, com o mesmo exercício, está bem? Vamos lá. Então, corpo inclinado para a frente, agarra a cadeira com a mão esquerda, cotovelo ao lado do corpo, vamos lá. Mão direita, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9
E 10. Isso. Falta uma série, está bem? Relaxa um bocadinho. Deita o ar para fora. Tudo preparado para a última? Vamos lá. Firma o corpo para a frente. Agarra bem a cadeirinha. Vamos. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. 8, 9, última e 10. Isso, muito bem. Vamos descansar um bocadinho, vamos beber um bocadinho de água. Vamos agora para o nosso quarto exercício, um exercício muito simples para trabalhar o nosso músculo do bíceps. Vamos chegar um bocadinho à frente da cadeira, o corpo, afastar um bocadinho as pernas, cotovelo ao pé do joelho, aqui bem preso, vamos trazer o peso ao ombro, é muito simples. Vamos fazer duas séries de 15 repetições, está bem? Muito simples. Prontos para começar? Vamos lá, vamos. Uma, duas, 3, braço que tens de ter em cá, 4, 5, 6, 7, 8, inspira, expira, 10, 11, 12, 13, 14, vamos à última. 15, isso, descansa. Agora vamos para o braço esquerdo. Isso, descansa um bocadinho. Podem até encostar um bocadinho cá atrás para relaxar. Preparados? Vamos lá. Vem cá para a frente. Vamos. Cotovelo perto do joelho. Começamos com o braço estendido cá embaixo. Vamos começar. Vamos. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. 6, 7, 8, 9 e 10, 11, 12, 13, 14, vamos à última, 15, isso, muito bem. Vamos passar agora para o quinto exercício. Vamos fazer a elevação lateral dos membros superiores. O exercício é muito simples. Os punhos fechados, direcionados para baixo. Os braços ao lateral do corpo e vamos levantar os halteres até a linha dos ombros. Muito simples, está bem? É só isto. Vamos fazer 3 séries, 10 repetições. Vamos começar? Vamos lá. Uma. Duas. 3, os braços sempre bem estendidos, está bem? 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Isso, descansa um bocadinho, relaxa os braços. Vamos para a segunda? Vamos lá. Bracinhos de lado, vamos, traz cá acima, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove,
E 10. Isso, descansa um bocadinho. Falta só uma série, está bem? Quem estiver cansado, não precisa começar logo. Vamos à última? Vamos lá. E mesmo a última. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. E dez. Tá bom? Vamos agora para o sexto exercício. Este exercício consiste em os nossos bracinhos a 90 graus na lateral do corpo. Vamos empurrar os halteres lá para cima. Muito simples. Outro ponto importante. A nossa coluna direitinha, estabiliza bem na cadeira. Está bem? 3 séries, 10 repetições, muito simples. Tudo pronto para começar? Vamos lá. Vamos, bracinhos cá a 90 graus. Vamos. Uma. Duas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Descansa um bocadinho, relaxa. Pronto para começar mais uma? Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. E descansa, falta só uma. Basta ver os bracinhos. Vamos, preparados para a última? Vamos lá. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. E dez. Isso, muito bem. Vamos passar agora ao retorno à calma, fazendo alguns exercícios de alongamento. Está bem? Vamos começar? Vamos lá, cá em cima, estica bem cá em cima. Isso, vamos para um lado. Isso, agora para o outro. Isso, muito bem, relaxa. Estica cá à frente. Muito bem, retras cá atrás, o pé para fora. Isso, muito bem. Mão direita à frente, mão esquerda no cotovelo. Perna à largura dos ombros. Isso, aproveita o braço direito, cá atrás, a mão esquerda outra vez no cotovelo. Isso, tudo bem. Agora ficamos por assim, mão esquerda à frente, braço direito no cotovelo. Isso, muito bem. Cá atrás, braço esquerdo, mão direita empurra. Muito bem. Mão direita à frente, mão esquerda. Agarra bem nos dedos aqui da mão e puxa cá para trás.
Isso, troca de dança, com a mão esquerda. Isso, muito bem, relaxa. Vamos passar para as perninhas, vamos tentar chegar com a mão na ponta do pé. Isso, uma esticadinha. Isso, troca de perna, perna esquerda. Isso, muito bem. Estamos ligeiramente nas pernas. Vamos com as nossas mãos chegando nos tornozelos. Quem conseguir afastar mais as pernas, pode o fazer. Isso, muito bem. Aproveita e toca no chão. Isso, muito bem. Vamos fechando as pernas devagarinho. Vamos mais uma vez lá acima. Estica bem, vamos para um lado. Isso, muito bem. Para o outro. Concluímos assim a nossa aula. Continuem a seguir a Direção-Geral de Saúde. Protejam-se. Espero que tenham gostado e até à próxima.